Vamos começar então o Em Alta com dica de uma série que é um sucesso, uma das séries mais populares da Netflix agora, quarta temporada. E a dica de qual série é essa tá aqui na minha camiseta, que eu vim em homenagem hoje, né? É, se o seu cabelo não tivesse na frente, a gente conseguiria ler que tá escrito aí Hawkins High School. E Hawkins lembra o quê, meninas lindas? Stranger Things. Não, Things. Things. Stranger Things. Things. Que a palavra? Things. Tava todo mundo ansioso pela quarta temporada, porque Stranger Things é uma das séries mais populares da Netflix, realmente faz muito sucesso. E agora a gente vai saber o que aconteceu. Mas antes, deixa eu te contar um pouquinho o que é a série. É um grupo de amigos que descobre ali que existe uma conspiração internacional tentando descobrir o que existe num tal de mundo invertido. Mas eu acho que o destaque da série é a estética que a série tem. Porque é uma série que acontece ali nos anos 80, né? E é tudo muito lindo. É muito maluco, porque hoje essa estética até ela já evoluiu um pouco. Porque na primeira temporada, a estética é muito anos 80. Parece que você tá realmente assistindo um filme de sessão da tarde, bem daqueles antigões. E hoje, essa linguagem, ela já evoluiu. A imagem, ela já é um pouco mais nítida. Ela já parece um pouco mais os filmes, talvez, dos anos 90 ali. Ou seja, as crianças vão crescendo e a linguagem da série cresce junto com elas. Isso é muito legal. É uma sutileza de linguagem que faz a gente olhar e falar, caramba, tem alguma coisa diferente, não sei exatamente o que é, mas tecnicamente, se a gente avaliar, faz muito sentido, é bem bacana. Outra coisa muito interessante também de Stranger Things, que não é só a estética que evoluiu, as crianças, no caso, cresceram, né, gente? O tempo passa, né? Pra pois todo é, mundo, então não é só assim, pra gente. Vamos ver aí na tela como eles eram na primeira temporada e como eles estão agora na quarta temporada. Eu confesso que eu tô um pouquinho saudosa, digamos assim. Ah, eu tô assim... O Dustin da primeira temporada era a coisa mais fofa do universo. Por que que eles cresceram? Por que que vocês criança crescem, cresce, gente? Né? For a while, we tried to be happy. Normal. I know that's impossible. Do que, né, a gente tem pra dizer hoje sobre a série é que tem quarta temporada. O fim da terceira deixou todo mundo muito triste. Então vamos ver o que vai acontecer agora. Vamos assistir. Se você não conhece Stranger Things, dá tempo de assistir. Assiste da primeira até a quarta, é muito legal.